tá, galera? Bom, hoje, como vocês podem estar vendo aí, cara, tô aqui depois de muito tempo sem jogar o King Legacy. Por quê, galera? Finalmente aí, depois de ele de muito tempo sem atualizar, galera, finalmente eles tiveram vergonha na cara. Brincadeira, galera, finalmente tiveram tempo, vergonha na cara, renda, não sei aí, galera. Mas finalmente eles trouxeram a atualização aqui pra gente estar se divertindo, galera, aqui no King Legacy, mano. E o que que veio de novo, cara? Isso é bem fácil da gente poder saber o que veio de novo aqui, galera. Duas novas frutas, duas espadas, 8 novos acessórios foram adicionados, uma nova ilha de... o quê? Uma nova ilha de eventos no segundo mar, The Santa Returned the Fish Sea, o Papai Noel retornou pro primeiro mar, acho que é isso, né? O mapa foi mudado aqui pra tema de Natal, né? Como vocês podem... Natal não, tipo, tema de inverno, neve, sabe? Teve buff na velocidade dos dinossauros, né? Tá aqui, dinossauros, então a velocidade de corrida deles foram aumentada, e a The Ghost Ship evento, galera. O evento aí que aparece um barco fantasma, mano. E eu já fiquei sabendo que ele aparece a cada uma hora, galera. Então, vamos ver se a gente consegue achar ele nesse vídeo aqui ou a gente deixa pra um próximo, galera. Mas, cara, o update 3 aí demorou bastante. Vocês podem ver aqui que até a fotinha do jogo tá como de Natal, galera. Só que o jogo aí já tá aqui... tipo assim, o Natal já passou, né? Inverno, Natal, tudo mais. É o que tá lá mais ou menos, se eu não me engano. É o cara de gorro e tal. E o tema foi mudado pra de Natal, galera. E, tipo assim, Natal meio que já passou, né? Mas tudo bem. E, bom, outra coisa aí também, galera. Foram adicionados 3 códigos novos que eu vou estar deixando aí na descrição, não, no primeiro comentário fixado. E eu também vou mostrar aqui no vídeo pra vocês, tá certo, galera? Então, vou mostrar todos. E um deles eu não vou usar, porque um deles reseta os códigos, tá? Tipo, reseta os códigos, não. Reseta os status. Eu não quero resetar meus status, mano. E eu queria mandar um salve aí e agradecer pelo Phantom Blocks, mano. Tá aparecendo o canalzinho dele aí. Eu peguei os códigos lá no vídeo dele. Obrigado aí. Ele usa roupinha minha, cara. Então, tamo junto aí, Fanto. É nóis, cara. Você é muito gente boa. Vamos lá, galera. Primeiro aqui, né? Já pra deixar aí de lado os códigos, né, galera? Vamos colocar todos aqui. Deixa eu pegar aqui no meu segundo monitor, galera. Aqui, ó, gente. O primeiro código, update 3, mano. Você só escreve aqui, ó. Update 3, se eu não me engano, é junto ou é separado? Calmou, calmou. Update 3, galera. Tá, gente. Eu não consegui usar o código update 3, galera. Mas existe esse aqui também, ó. DHX for 1B visit. Que é tipo, agradecendo. A THX é thank you, né? Agradecendo por 1 bilhão de visita, galera. Este código aí, ó, tá vendo? Eu vou deixar no comentário fixado, então vai ser mais fácil pra vocês, beleza? Eu não consegui usar o update 3, eu não sei se eu tô escrevendo errado ou algo assim, galera, mas era pra sair, velho. O update 3, peguei no canal do mano. Eita, pega, peguei no canal dele lá, cara, do nosso amigo Phantom aí, né? E pelo menos pra mim não tá funcionando, cara. Acho que eu não sei escrever, galera. Calmou. Update 3. Não foi assim? Update 3 não foi? Não sei, galera. Eu vou deixar aí, pra caso vocês não tenham usado, vocês tentem usar aí. E o outro aqui, galera, é o 550 likes. Ele reseta status, tá certo? Então eu não vou usar ele aí, porque eu não tô precisando resetar meus status agora. Eu quero deixar bonitinho. Das últimas vezes sempre usei, resetava meus status e bagunçava tudo, mano. Tristeza. Fala aí pra mim se vocês conseguiram usar esse código, velho, depois, né? O update 3 aí, porque eu infelizmente não tô conseguindo. Era pra ele dar 3 gemas também e você ia ficar com 6 gemas no total. Mas beleza, beleza. Corta essas partes dos códigos, galera. Vamos pra cá, porque saiu 2 frutas novas aí, né? Como vocês puderam ver aqui, o update New Fruits, 2 New Fruits no caso, né? E a gente vai comprar elas aqui pro Robux, galera. E uma das frutas é bem interessante, que no caso, provavelmente é a fruta do Jack, a seca aí, cara. Um dos caras importantes do exército aí, da tripulação do Kaido, galera. Aqui, ó, vocês podem ver, ó, Mamute é o nome dela, velho. E ela custa aqui 1.800 Robux, não é tão caro, custaria 3 milhões e pouco, mas a gente não teria ela pra sempre, seria só na hora, né, galera? Então vamos comprar ela. Vamos comprar ela aqui, galera. E outra também, saiu essa, né, a do Mamute aí, né, a Mamute, e saiu aqui também a Smoker, galera, que era uma fruta que não tinha aqui no jogo. Eu fiquei surpreso quando eu vi, tipo assim, Smoker? É sério? Eu tenho certeza que eu já vi Smoker, mas ela saiu também, galera. 1.200, mas vamos testar primeiro a Mamute, que é a que eu mais tô interessado, porque Smoker todo mundo já sabe, e creio eu que essa da Mamute aqui, eu nunca vi em nenhum jogo, galera. Será que ela vai ter um despertar futuramente ou algo assim? Ia ser top, né? Opa, eu só peguei ela, eu só comprei ela, mas eu não equipei. O cara é bom, né, galera? Vamos aqui, ó. Vamos equipar ela aqui. Cadê? Aqui, ó. Off stock equipada, galera. Tomara que... aí, meu spawnpoint tá aqui. Boa, mano. E, ó, ela tem 4 ataques. Um dele é uma transformação e os outros 3 são ataques. O Take, o Rock e o Smash. Vamos começar do level mais baixo até o mais alto, né? Acho que esse é bom. Vamos ver aqui antes de eu atacar um NPC. Vamos ver como é que é. O Z, galera, toma um socão. Daorinha, daorinha. O Rock, provavelmente, ele vai jogar... é isso mesmo, ele vai jogar uma pedra
Bad Drone. Olha isso, que da hora, galera. A animação de pegar a pedra nas costas é muito top, velho. Se liga, deixa recarregar, porque eu quero ver. Eu gostei, mano, ó. Olha isso, que da hora. A animação de pegar a pedra, sei lá, pode parecer tão comum, mas eu gostei. Toma, pedra. E olha que vai, hein. Explosãozinha legal. E agora tem o Taiko, né, que se não me engano é tipo um socão, ó. Tou. Ah, não, é um dashzão pra frente. Legal. Eu quero ver como é que isso se sai agarrando em alguém, galera. Então vamos lá. Z aqui, toma. Beleza. X agora, pedrona. Ai, ele tá me acabando. Vamos usar o C aqui, galera, que é o que eu entendi menos. É um Taikozão, a gente só passa por dentro dele, galera, e dá-lhe, mano. É basicamente isso, toma rocha aí na cabeça, ó. Ui, ui, eu nem sei se eu tô com poder em fruta, cara, pra ser sincero. Tô sim, tô com o máximo possível em fruta. Toma aí, ó, vou matar ele aqui, ué, cadê ele? Ah, ele respawnou, vou matar ele aqui, galera. E toma aí, socão, toma pedrona aí, quase morrendo, galera. Pô, foi, bem da hora, galera. Mas agora eu quero ver a transformação e ver se, eita, pega, e ver se vai ter alguma diferença aí da transformação pros ataques, tipo, se a gente transformar vai mudar os ataques, e eu creio que sim, galera. Vamos lá, transformar agora, mano. Transformei no, caraca. Nossa, olha a modelagem dessa bicha, galera. Meu amigo do céu, isso aqui é legendary, não é possível. Cara, olha a textura disso. Mano do céu, King Legacy se supera cada vez mais nas modelagens, galera. Olha isso, mano do... cara, eu tô sem reação, galera. Olha isso aqui, velho. Nossa, que da hora, mano. Nossa, eu gostei demais. Mano, tô nem brincando, eu gostei muito. É, a gente não consegue dar dash. Vamos ver aqui o que eu consigo usar, galera. O Z, uma trombada aqui, uma trombona, uma trombadada. Não sei, a gente bateu com a tromba no chão. O X aqui, caraca, a gente invoca as pedronas, elas se juntam e fica a pedrona na zona maior ainda. E o Super Taiko. Oh, incrível, galera. Olha essa fruta. É, mas tem um problema, a gente não consegue pular. Não sei se vocês conseguem escutar meu teclado. Ó, tá, não vai. E a gente também não consegue dar dash, galera. Esses aí são os probleminha, né? Toma aqui a trombona. Corre, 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 corre. Uso o X aqui agora. Ih, errei o X, galera. Toma aí, ó. Pelo que eu tô vendo, ele consegue me irritar? Não, ele não consegue me irritar, galera. Ele fica sem saber onde é minha hitbox, ó, com isso. Caraca, a gente bugou muito o NPC, galera. Olha, mano, eu quero ver muito como é a fruta disso aqui, velho. Deve ser muito bonitinha. Não sei, será que é uma cara, uma fruta com a tromba de elefante? Tenho certeza que deve ser algo mais ou menos assim. Depois eu vou pesquisar pra ver, porque, né, eu comprei por Robux e não comprei ela em si. Vou matar ele aqui, galera, só pra ele não ficar seguindo a gente aqui. E toma. Ih, não morreu não. Toma agora. Mas e aí, galera, o que vocês acharam dessa fruta aqui, mano? Porque eu achei incrível, e eu não tô nem zoando. E ela veio num momento legal, né, mamute, inverno, tal, clima frio, essas coisas assim que quem sabe como é que funciona a era glacial conhece aí, né, galera. É igualzinho, mano, tipo, passa aquela sensação de era do gelo também, né, galera. Oh, muito bonito, velho, eu gostei muito. Vou destransformar aqui. Eita, destransforma, aí, destransforma. E caraca, a gente perde vida, agora que eu fui ver, a gente ganha muita vida quando a gente destransforma. Deixa eu ver, 41, caraca, a gente, olha, ele piscou. Ele piscou, ele pisca também. Ele não é parado, ele pisca, ele abre a boca, ele morde, ele... Mano, essa fruta tá muito legal, velho. E a gente ganha muita vida ainda. É questão aí da gente não conseguir se mexer e tudo mais, né? Acho que eles querem dar um buffzinho pra gente não morrer tão fácil. Essa aqui não é aquela menina daquele anime? Eu tenho certeza que eu já vi ela. Tá, beleza, galera, deixa aí embaixo o que vocês acharam dessa nova fruta, mano, porque eu gostei demais, não sei vocês. Vamos ver aqui agora, epa, lugar errado. Vamos ver aqui agora, galera, como aí que tá a nova Smoker, cara. A Smoker é uma fruta mais básica, né, mas como ela veio, né, a gente tem que ter a curiosidade aí, ó. E ela custa aqui, quanto é mesmo? 1.200 Robux, galera. 1.200 Robux, cara, não tá, tá caro pra uma Smoker, né, mas fazer o quê, né, galera. Vamos pagar aqui, vamos ver como é que ela funciona aí também, ó, pagamos aqui. Beleza, opa, de novo, eu paguei e fui embora. Não usufruí da fruta. Pode ficar aí com a fruta. Vamos pegar ela aqui, galera. Smoker, smoker, smoker. Aqui ela, smoker. Vamos equipar aqui. Equipa. Aí, galera, equipamos. Vamos ver como é que ela tá. Ó, ela tem White Windra, que é o ataque mais forte. White Flow, White Snake e White Wolt, galera. Tudo ataque branco, né? Então, ó, vamos ver aqui. Eita, pinga! Ó, a mãozona do bicho. Toma! Ih, não agarrou, não. Isso me lembrou o ataque da Magma despertada do Block Switch, galera. Aquele ataque mais forte que ela tem, sabe? Que ele faz uma mãozona. Mas olha isso aqui, galera. Galera, tá incrivelmente lindo. Beleza, White Snake, vamos ver como é que é. Joga, vrum. Oh, da hora, galera, é tipo um dragãozão quase. Na verdade é uma cobra, né, ó. Vai e estoura, tem uma distanciazinha aí, legal. White Flow, galera, provavelmente ele vai fazer aquele chão de lava que nem a do Dipio, tá ligado? Que ele fica, em... ah não, não, né, não, não, não é isso não. Eu pensei que ele ia ficar, eu pensei que ele ia virar fumaça assim no chão, tá ligado? Sair andando como fumaça, mas não é não. Ele realmente ataca como fumaça, galera. Olha aí, da hora, mano, da hora. Tu,
E X também. E agora, o ataque mais forte dela, galera. White Hydra. Vamos ver como é que funciona. A gente... Caraca, isso aqui é tipo do Block Switch, que a gente vira... A gente vira o bichão lá na hora de voar com a Venom, né? Igualzinho, cara. Da hora, galera. Toma aí. Toma aí também esses ataques tudo aí, mano. Muito top, galera. Vem cá, vem cá. Só pra te dar um socão aqui de Smoker, ó. Toma aí uma Hydra Zona. White Flow também. Ele não vai pra trás. Eu achei que esse ataque ia jogar ele pra trás. Eu juro que eu achei que ia. Toma. Como é que é? Isso aqui. Ah, é. Se passar perto da pessoa, a pessoa toma dano. Legal. Ô, mas da hora, galera. Muito da hora, cara. Deixa eu ver. Elas, as duas aí não veio fly, né? Mesmo... Ah, não. Na verdade, a Smoke veio fly, que é o V, né? O V dá pra voar. Mas por quanto tempo a gente consegue voar? Será que é infinitamente? Não, não é infinitamente, né? É, não é infinitamente. Ui, ui, ui. Eu pensei que daria pra voar infinitamente, que nem nos outros games que tem a Smoker, cara. Mas não dá. Mas beleza, galera. Testei a Smoker. Deixa aí embaixo o que, que vocês acham. Qual que vocês preferiram? A Mamute ou a Smoke? Cara, em modelagem de, tipo... Do personagem em si, eu preferi muito a Mamute, cara. Ainda mais quando tá transformada, muito insano. Já, tipo, em animações e tudo mais, assim, efeitos, sabe? De skills, eu preferi a Smoker, né? Porque a Smoker são várias partículas, então, obviamente, ia ser melhor do que uma Mamute... Que só bate forte e arranca as pedras, né, galera? Não, nada de tão difícil de pensar. Mas beleza, além das frutas e dos códigos, galera, veio duas espadas e 8 acessórios e eventos aqui, mano. Então, eu vou procurar saber desses eventos aí também, galera. Porque eu quero ver o que que veio desses eventos, mano. O que que são esses eventos? Vou procurar ver aí atrás desse bicho novo aí, desse evento de Natal, cara. E deixa eu pegar aqui a nossa Dragon, só pra dar aquela voadinha por aí, né, galera? Porque ali fala que veio uma nova ilha, não foi? Aqui, ó, o update. Tá aqui, ó, New Event Island Second Sea. Vamos lá conferir essa ilha. A gente só precisa achar ela, né? Porque agora pra achar ela, não sei onde ela vai estar, não, velho. Mas eu acho que é aquela ali, ó, porque é ali onde ficava o castelão, né, de Halloween. E como o castelão de Halloween saiu, creio eu que esse novo negócio é o novo lugar, né, galera? Então vamos lá procurar pra ver se é lá mesmo. Cheguei aqui, galera, e é aqui mesmo, ó, The Factory, Santa Factory, é aqui mesmo, galera, é uma fábrica zona, mano, que, ó, deixa eu ver um negócio aqui. Ah, não, a Dragon é a coisa da mesma quantidade, a Dragon é Mamute, a nova fruta, né, dá a mesma quantidade. Caraca, que factory bonita, gente! Legal! Aqui provavelmente deve ser onde a gente faz aí a raid nova, né, o novo evento aqui, deixa eu ver como é que é o nome, é New Island The Santa Return of the Fist Sea. Não sei, eu acho que aqui deve ser alguma coisa disso, galera. Não é clicável. Ó, aqui deve ser clicável. Aqui deve ser pra colocar alguma chave, galera. Será que a gente ganha essa chave como? Eita, pega. Vamos transformar aqui de volta pra gente poder sair daqui. Ô, mas bonita essa factory. Provavelmente é aqui mesmo, eu acho, né? Não sei se isso aqui já existia nas outras, na alguma outra atualização. Mas creio eu que é aquilo mesmo. Vamos aqui, ó. Aqui acho que é Tortoland, né? Então aqui não tem como ser, não. Aqui é Tortoland? É Tortoland, galera. É porque não tava carregando esses castelinhos assim, maiorzinho, tá vendo? Esses aqui, ó, não carregou, então não dá pra saber direito, porque parecia só um castelo mesmo de longe. Ali é a ilha do Kaido, né? Ali é a ilha inicial, cara. Então, realmente, galera, é ali na Factory, porque aquela ali é a ilha do Egito e ali atrás é a ilha de neve, tipo, a parte de neve, né? Então veio uma Factory nova aí, que provavelmente deve ser um lugar que a gente faz raid. Tem essa raid de Natal, galera, eu vou jogar, mano. Amanhã vai sair vídeo mais aí sobre a gente jogando essa nova atualização. Vou ir atrás aí do novo boys, né? Do novo barquinho aqui, ó. Esse daqui, ó. E de Ghost Ship, barco fantasma, galera. Eu vou ir atrás. Tem o que mais aqui? Não, tem... É, e vamos fazer essa... Vamos pegar as novas espadas também, galera, em off aí. E quando eu pegar tudo, eu mostro pra vocês, tá bom? Mas é isso, galera. Atualização aí de Natal. Eu acho que eu posso chamar assim, né? Atualização de Natal. Tá aí, mano. Tá bem bacaninha, mano. Se vocês gostarem aí, deixa aí embaixo. Eu gostei muito da fruta Mamute, muito da fruta Smoke. Eu acho que é a fruta Smoke mais bonita que tem atualmente em qualquer jogo, porque o Greenpeace não tem uma fruta Smoker ainda, né? Então pode ser que lá supere. Mesmo o cara do Greenpeace trabalhando pro cara do King, trabalhando do King Legacy, dá pra sair alguma coisa mais bacaninha lá, né? Eu gostei muito aí da modelagem da Mamute, velho. Ficou muito incrível. Eu quero saber qual é as duas novas espadas. Eu vou procurar, vou ver o que que esse Papai Noel retornou pro primeiro mar. Se ele retornou, vou lá atrás dele também. Valeu aí pelo Phantom, pelos códigos. Não consegui usar o update 3, galera, mas se vocês conseguirem, deixa aí embaixo, fala pra mim o que que vocês, tipo, se vocês conseguiram ou não conseguiram. E valeu,
Phantom pelos códigos. Valeu vocês aí que assistiram. Eu quero saber aí sobre vocês aqui agora, né? Antes de qualquer coisa aqui, antes da gente finalizar. É o finalzinho do vídeo, então não tem problema a gente bater um papo aqui, né, galera? Eu só quero que vocês deixem aí embaixo qual a fruta favorita de vocês aí dessas duas, mano. E se vocês vão correr atrás dela. E eu também quero saber como que é essa fruta em si, galera. A fruta do mamute, porque a Smoker eu vi lá no vídeo do Phantom. Quando ele pegou lá, ele mostrou. É uma fruta modelada bem bonitinha mesmo. É comum, né? Então, incomum. É verde, galera. Então, é bem bonita. Mas a do mamute, eu não faço ideia de como seria ou como vai ser. Não sei, galera. Mas é isso. Vou ficando por aqui, gente. Tchau, tchau pra vocês, tá bom?